Aqui no meu canal eu falo tudo sobre mentoria, uma profissão de valor, onde você ganha para ajudar as outras pessoas a evoluírem, a alavancarem a sua vida e a sua carreira. E hoje eu vou tirar uma dúvida muito frequente, então fique aqui comigo até o final. Por aqui a sua mentora, Melissa Tagliaferri, e eu vou ajudar você a ser um mentor, a viver de mentoria e ainda faturar muito nessa profissão. Então, já aproveita para curtir esse vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber todos os meus vídeos em primeira mão. Eu sei que há muita confusão entre metodologias, mas a maior dúvida que geralmente eu preciso esclarecer é sobre a diferença da consultoria e a mentoria, porque afinal de contas elas são muito parecidas e além disso o foco também é parecido, o foco é o mesmo, porque tanto na consultoria quanto na mentoria o foco é na resolução do problema, na melhoria dos processos, na conquista de metas e aí vai. Mas afinal, qual que é a diferença? Bom, ambos são oferecidos por um profissional com bastante experiência e conhecimento numa área específica, numa área que essa pessoa tem expertise. Não há possibilidade de você se tornar um mentor ou um consultor sem você ter uma área de conhecimento, sem você ser bom em um determinado assunto. Vamos lá, vamos supor que você seja um consultor ou um mentor específico em academias. Aí alguém te liga precisando de um profissional para ajudar no financeiro. Se você não souber nada de finanças, se você não tem uma expertise em finanças, você não vai conseguir ajudar. E até é perigoso, sabia? Atrapalhar a vida ali empresarial da pessoa. Tanto a consultoria quanto a mentoria, elas podem ser oferecidas para empresas ou para pessoas. Ambas também são para solucionar problemas. E quando alguém tem um problema, a ideia é acabar com ele para poder chegar mais rápido na solução, num resultado mais rápido, não é verdade? A mentoria oferece um caminho. A consultoria, ela analisa os números, ela analisa o geral. Mas como assim? O mentor, ele orienta o mentee na melhor solução baseado na experiência desse mentor. Inclusive o mentee, que é o cliente, ele fica na responsabilidade de entrar em ação, de fazer o que foi orientado, de seguir o caminho que foi solicitado. E na consultoria, o consultor que faz todo o acompanhamento junto com a empresa. O consultor, ele fica lá analisando os dados, porque ele precisa encontrar estratégias corretas. E aí o consultor, ele aplica essas estratégias junto com a empresa. A consultoria também é puramente empresarial, fala de negócios. E a mentoria, ela pode ser empresarial também, mas ela abre para o pessoal, para a carreira, para o espiritual. A consultoria é mais um processo aprofundado. O consultor, ele vai fazer uma consulta, olha só a palavra, consulta, de tudo que está acontecendo ali na empresa. Ele vai pedir documentos, vai fazer análises, parâmetros, pesquisas para colocar ali algumas ideias na mesa para chegar numa solução. Ele sabe que dá para resolver, porém precisa testar algumas ideias. Na mentoria é trazida a questão da experiência do mentor. O caminho que o mentor já traçou, já deu certo, e agora esse mentor, ele vai repassar esse caminho. O mentor, ele vai dizer que ele fez determinado negócio e o mentee vai também seguir o mesmo caminho desse mentor. O mentor, ele vai orientar a seguir o mesmo caminho. Agora me diz, fez sentido para você? Eu, sinceramente, adoro explanar essa dúvida, porque ela é tão parecida e, ao mesmo tempo, tão diferente, ok? Eu fico aqui, mas não esqueci de deixar o link aqui do meu vídeo anterior para você acompanhar os outros vídeos e não perder nada, ok? Te vejo no próximo vídeo.